tum, ta, tum, tum, ta, ta, tou, tou, ta, para. Quando o outro coleguinha vai passar o som, para de tocar, família. Entende? Parou de tocar. O coleguinha está passando o som, parou de tocar. Tá? Porque o coleguinha tem que tirar o cheiro, tocar o som da parada. E aí, nego, tá ali, tu, tu. E quando vem a levada? E você tá ali ainda fazendo um negócio, aí tá tu, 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 tá. Aí vem a levada. Tá, bu, bu, tá, bum, tá. Ainda tem um lance, né, Sérgio? Que é a passagem de som. Eu vou só contar isso, que é uma coisa minha clássica, que é o timbre de bateria que os técnicos tiram ao vivo do som. Tá? Exceto o Pedruzzi, que sabe tudo. Tá? O Pedruzzi é gênio. Por isso que é difícil marcar a parada com ele e conseguir ter ele na equipe, porque é um homem fera, tá? Mas a tecnicaiada no show, meu irmão, a hora que começa a estragar o som, já é no som da bateria, tá? Porque eu tô ouvindo tudo, maluco. Eu sou responsável por tudo, tá? Nessa hora é tudo culpa minha. Se o som da bateria tá ruim, eu penso que o problema é meu, tá? Então, o que acontece? Passagem de som. Sérgio sabe como é que é isso e todos os bateristas que trabalharam comigo, família. O som da bateria tá aqui, ó. Eu vou fazer pra vocês. Baterista chegou no show, tá assim, ó. Tá, tum, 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 tum. Aqui, caixa, caixa. Pá. Tom 1, tum. Tom 2, tum. Surdo, tum. Então passou a bateria aqui, ó. Tá, tum, tum, tum. Tá, tum, tum, tum. Hi-hat. Crash. Hi-hat. Aí, tá, tu, tu, tu. O técnico ainda não mexeu na bateria. Ainda não mexeu. Tá só o baterista no palco. Tá, tu, tu, tu. O técnico vai começar a mexer na bateria. Vai começar pelo tom-tom. Tá, tu, tu, tu. Agora viu o tom-tom? Tu, tu. Agora, tom-tom. Vamos passar só o tom-tom. Tu, tu. Aí o cara já tá mexendo. Esse é o som do tom 1, tá? Aí o malandro bota, não é isso, Sérgio? Aí o nego liga gate, comprime, aí faz. E comprime, fazendo esse som. Tá ótimo o tom 1, né? Agora vamos passar o tom 2. Tom 1 tá com o som já pronto, que é... E o tom 2 tá... Com o som que a bateria tem. Tá! E aí vem o tom 1, o técnico já estragou, meu irmão. Total. Tá. E o segundo tá... Aí ele vai passar lá de novo. Aí vai mexer. Isso é estúdio aí, bicho. Estúdio tudo, tá? Se eu não tiver em cima da parada, o nego estraga tudo, meu irmão. Aí eu, porra, porra. Aí tom 2, tá lá. Tu. Aí, garantindo tom 1 de novo. Tim. Aí o técnico fala, pô, cara, consegui um timbre melhor aqui pro tom 1. Não tá mais. Tá. Tim. Tim. Isso é o tom. Que antes o som dele era. Tu. Tu. Depois da mexida do técnico, virou. Tim. Tem! Tem! Tá ótimo, né? Porque aí faz o uso da mesa, né? Mexe em tudo. Né? Porque se tem ketchup, se tem azeite, que é pra botar em cima. Não importa como, né? Puta que pariu. Aí vem o tom 2. Tum! Aí o cara. Tum! Tem que já ir tirando o som do instrumento. Tum! Já na primeira mexida. Tum! Já. Tum! Ok, tom 1, tom 2, passando de novo.
Pum. Agora bota o efeito, bota a reverb. Gate. Compressão. E o negócio. O som tá lindo, né, cara? Esse é o som de batera, né, velho? É, dá trabalho tirar o som da batera, velho. São muitos anos fazendo PA, né, velho? Agora passa o tom aí pra mim, velho. Som lindo do tom, tá? Tambor lindo de Deus, tá? Aí é a hora que os caras odeiam mesmo, porque, tipo, velho, tá reverberando, velho. Eu vou secar esse tom, vou acabar com a vida desse tom, entendeu? Vou fazer esse tom soar um tamborim, tá entendendo? Tu, aí nego vem mexendo. E aí, quando tiver bem ruim, aí nego fala, chegou no lugar, né, velho? Só o canal, velho, pra eu ouvir. Vamos garantir, tá? Tira o EQ. Fala como é que tá melhor. Com equalização assim. Prefere como, Ed? Aí, quando o ser humano vai tocar tudo junto, agora passa tudo. Que aí o cara tirou o som da bateria todo, né? Agora passa tudo. Com o som da bateria sem a mexida do técnico, seria assim, a levada é. Aí com a mexida do técnico, a bateria tá. Porque pra imitar o timbre meio da bateria eletrônica, sei lá que inferno é isso, bicho. Rapaz, essa gente estraga o som todo da bateria, tá? No show, tá? Em disco isso não acontece, porque eu tô controlando tudo, desde o começo. Qual o microfone que coloca no bumbo? Qual o microfone que coloca na caixa? Tira esse, vamos botar outro. Esse não tá bom, troca a caixa. Outro pro fone, bota o microfone embaixo. Agora não, esse não ficou bom na esteira. Tira, bota de novo. Vamos botar outro fone. Não, bota o Sennheiser pro tom-tom. Não, não bota não, tira pro sequê. Vamos mexer no overhead. Bota o microfone pra frente, bota pra trás. Porque a equalização é o posicionamento do microfone dentro do estúdio. Entende? Véi, não é ficar mexendo, entende? Numa mesa vagabunda, barata, tá? Tu abre ali um negócio, o som já sai ruim, meu irmão. Entendeu? A maioria das mesas tem um som feio. O equalizador da mesa tem um som horroroso. Quando abre, tem um som horrível, tá entendendo? São poucos os aparelhos que tem um som bom, tá, bicho? Aí, pô, technician vê e fica puto. Aí, pô, é de moto. Uma vez quando eu falei, eu reclamei de coisa. Aí, pô, os caras, pô, esse se acha. E aí, ele tem aquele disco dele, EOR, quer dizer, o cara tá grilado, mas ele sabe que o EOR é foda, tá? Que depois do Lincoln Olivetti é a coisa mais bem gravada tecnicamente nessa porra desse país, tá? É esse disco, EOR. Trouxe, pô, meu irmão, padrão de som, tá? Quando eu escuto, eu falo, meu irmão, que é isso, cara? Como tu conseguiu gravar desse jeito, tá? Aquilo ali é under, Salim Controle.